Let's roll. Porra! Meio de costa, velho. Com vontade. Faz outra. Nem assim, mano. Não dá. Dá outro HS lá na janelão lá. Não dá, não. Foi cagada. Throwing fire! Throwing flashback! Vai meter fogo já nesse dia da puta. Ô rapaz, se controla aí, cara. Olha o respeito. Porra, ficou caladinho, mano. Aí é? Sim. Pô, a moral que o cara botou em mim. Tu acha que eu não vou ficar quieto, porra? Obrigado aí, cara. Muito obrigado aí. Valeu mesmo. Se você ver o tamanho desse Teobaldo, você vai ter medo. Parece que é lutador de sumô. Caraca. Quando ele vai pra um aquele ferentão, toma e vai pegar um bronze. Marca, se você ver o tamanho desse bronze, você vai ficar com medo, velho. Tá ligado aquele boi da Espanha, chutidão? Filho, só pela voz já... É, tá aqui, eu, mano. É, já enviou, já. Já era. Ô, vocês lembram do American Show lá? Sim. Ele tá jogando também ou não? De vez em quando. Ele entrou, mas o PT não ajudou. Ele tava jogando na conta de um amigo. Ah, tá. Flashback. Boa. Nossa. E aí, deu, mano? É outra. Meu, os frag tá igual de futebol, mano. Let us go. Aí, Gold, agora vamos ver se de noite dá pra jogar bem sem nada agora. Ontem eu consegui jogar ainda, joguei até 1 hora da manhã, cunhado. Eu comprei aquele... Tá chovendo muito. Comprei aquele roteador... O roteador Intelbras lá, pra ver se melhora aqui a coisa. Mas não é o roteador não, a internet. Então, mas o problema é que daí, ó, fica a internet, puxando a internet. Dois celulares conectados, mais a TV a cabo ligado na internet. Ela não tem. Eu também não incluí, não. E a minha tá 7 metros. Ah! Tipo, se entrar no YouTube, cara, eu não consigo jogar aqui, cara. O bagulho. O RedTube? Ah, a menina que assiste desenho, as coisas, tá ligado? E porra, não dá, velho, sem condição. Pode crer, entendi. Ping de 40 vai pra 130, 200 no segundo. Maria, as costinhas. Não sei nem como jogava mesmo. Pois é, eu uso o TP-Link. Então, agora eu comprei um roteador de 300, 500, não sei o que lá. É, que dá pra dividir. Intelbras. Presta não. Presta sim, cara. Melhor que eu. Tô muito lagado, viado. Não dá, tô muito lagado. Então vai dormir, cara.
Porra, pago 20 mega da net à toa nessa porra, tomar no cu. Ah, a minha é de 500 MB, que nada. A minha é 500 MB, mano, para, você está de zoeira aí. Eu não tô gastando não, cara, eu pago 20 mega da net à toa, que essa porra só vive lagada. Pode ser o PC também, né? Deu mais um ali. Caraca, tá tudo morrendo no meio, sai do meio aí, ó. Aqui não com vocês cavalando, não. Verdade. Tem L aí, ó. Ah, pelo amor de Deus. Caralho, Bruno. Vamos sair desse miradão aí, acho que tá feio. Caralho, não larga essa mira, moleque. O cara é foda, né, mano? O cara não mira não, moleque. Ele anda com a mira aberta. É doido, é? Vai se fuder de qualquer jeito. Não tem então esse caralho. Porra, vamos matar os caras de alto. Nossa, tomei. Só mais um tiro aí. Olha a habilidade do menino. Hide, hide, viado. Tá bom. Boa. Mostrou que sabe. O ping tá meio ousado. Tô vendo, viado. Tá 108. Eu também tá meio foguinho, mano, meu. Sozinho, seu bando de cuzão.
smoke. Throwing flashback. Flashback. Throwing flashback. Throwing fire. Smoke. I'm throwing smoke. Oh, sorry. Smoke. Flashback. Servidor. Esperamos que não delegue, né, mano? A internet dele eu acho que caiu. Eles não estão online. Um link. Morreu B, mano. Smoke! I'm throwing a flashback! Bomba tá com mim, hein? Bora plantar, mano, bora plantar. Beleza, beleza. Entra. Tem um aqui. Vai, entra. Planta logo. Meu Deus, velho. Planta, C4. Tô largado, caralho. Caralho. Foi, mano. Ô, partido. Ui, sai daí. Tem um cara de alpa aí. Tem um cara de... Miradão. Nossa, mano. Que retiro, velho. Nem parece que a bomba estoura, F2. Tem o clã já, então tô ligado. Alguns meses. Ai! Vou mandar o convite pra você. Tá, porra! Eu senti. C4, mano. Depois escolhe uma foto aí que eu vou fazer. C4 aqui, mano. Cadê o C4 aqui? Quanto a gente ganha essa porra? Depois você escolhe uma foto que você queira deixar no perfil fixa pra me mandar fazer igual a essa minha. Por que eu não sou C4, mano? Throwing
ficar lá. Tem aí, na esquerda, no cantinho, né? Ui, tão lá, de Alp, filho. Eu. Boa. Bate. Foi. Beleza, gol. Eu vejo uma bem. Foda. Cadê? Mesmo na fechada do cara. Porra, Ligação, liga. Tinha dois bases aqui já. Parei, viado, matei aqui no headshot aqui de a parada. Vai lá, planta por aqui, mano. Sabia lá. Tô dando cu. Vem, planta B aqui, cara. Planta B. B tá. Tá livre? Esquece esse cara aí. B tá livre. Vem então. Aí. Não vem não. Tem dois caras aqui. Nada não, né, mata. Boa, Rain. Sei lá como é que fala teu nome. Só plantar. Só planta. Planta. Porra, não vi. Tira o dedo do Mick, velho. Seu Mick é muito ruim. Aí, tá de cal. O Zé Ruela lá com o PTS lá, ó. É. O Zé Ruela. Cal em casual. Conseguiram perder, cara. Cala a boca, Candy. Tu é ruim, lixo.
Porra, fiz mais que tu, viado. Só quer saber de matar. Te quero, meu chefe. Pode ir, não, filho, não. Porra, Candy! Terrorists win. Opa! Ah, vá, vá, vá! A nossa mais de novo, velho. Trampado. Verdade. We saw the rules today. Tomei que tá muito alto o chão. Eu também tô. Tem que diminuir a sensibilidade. Beleza. Você vai naquele íconezinho da Steam lá e diminui. Ai, que aí? Tá. Cabecinha tem, cabecinha. Tem mais um, tem mais um. Ah! Bom, GG, já joguei demais por... Quero café! Gold, melhorou? Pouquinho, deixa na metade, pô. Pô, não precisa ir no ícone do Steam ali, dá o Shift Tab ali, vai em configurações e voz. Não precisa minimizar, pode não. Pode ser também. Mas porque ele tá aprendendo, fica mais fácil. Ah, mais ou menos, mais ou menos. Nossa, tô rico, meu hein? Meu Deus. Falou, Baito, lama aí, a gente joga.